Ora, pessoal, vocês aí estão? Ora, vocês aqui ponham. Bora, bola ao meio, pessoal. Saiu. Não deixa vir, não deixa vir! Vai, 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 vai
Tudo junto, calma. Tudo junto, os pés dentro do campo. Vai, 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 vai.
Margarita! Bata a escada aí, solta! Isso é isso, serve! Aí, já teve! Caralho, passou! Isso! Thank you.
Estão as mãos, jogadores. Thank you.
Perdão, vendo o fisco, nem que.
Bora, pessoal! Joga a direita, acho que... Tira, mete essa bola fora, mete por fora, da rede.
Henrique! Thank you.
Vai!
Se ele vier, é meu. Dá distância! Dá distância! Dá distância! Acabou a discussão!